Vamos lá, vamos nós vivemos lá. Num universo que é gigantesco pra nos envolver. Vai ter que se envolver. Mas é pequeno pra caber no nosso coração. Vamos conquistar, meu irmão. Conquistar, meu irmão. Benditos são aqueles que têm asas e raízes. A correria é sempre fundamental. Vai chegar. E que o objetivo seja a ação. O dia vai raiar, já vai. Aqui é Leão, com satisfação na missão. De olho no futuro. Ela é o máximo, luta, se esforça. Tenta melhorar, tem sonhos. Fica alegre ou triste por causa do amor. Prosperidade aí. Se não estivesse aqui, algo estaria faltando no rap. Oh. Que o objetivo seja ação. De Nadir.